Ei, gente, agora eu vou continuar a leitura de Grande Sertão Veredas. O que era que o raso não era tão terrível? Ou foi por graças que achamos todo o carecido, não obstante no ir em rumos incertos, sem mesmo se percurar? De melhor em bom, sem os maiores notáveis sofrimentos, sem em errar ponto. O que era no cujo interior o liso do Sussuarão era um feio mundo por si exagerado, o chão sem se vestir que quase sem seus tufos de capim seco em apraz e apraz, e que se ia e ia até não onde a vista não se achava e se perdia. Contudo, o que tinha de tudo, os trechos de plano calçado rijo, casco que fere faíscas, cavalo repisa em pedra azul, depois o frouxo palmo de areia de cinza em sobre pedras, e até barrancos e morretes. A gente estava encostada no sol, mas, com a sorte nos mandada, o céu enuveou, o que deu pronto mormaço e refresco. Tudo de bom socorro em a uns lugares estranhos. Ali tinha carrapato, que é que chupavam por seu miudinho viver? Achamos reses bravas, gado escorraçado fugido que se acostumaram por lá ou que de lá não sabiam sair. Um gado que assiste por aqueles fins e que, como veados, se matava. Mas também 2 veados a gente caçou e tinha achado jeito de estarem gordos. Ali então tinha de tudo? Afiguro que tinha. Sempre ouvi zum de abelha. O dar de aranhas, formigas, abelhas do mato que indicavam flores. Todo o tanto que de sede não se pensou demais, porque soler-te subitamente para um mistério do ar, sobrechegamos assim em paragens, no que nem o Senhor nem ninguém não crê, em paragens com plantas. De justiça digo também, uma regra se teve sem se saber de quem foi que veio a ideia dessa combinação. Qual foi que a gente se apartou em grupos de poucos, jornadeando com a maior distância aberta, mas que assim, quando um avistasse qualquer coisa diversa, podia dar sinal chamando os outros para novidade boa. Eu que digo, mesmo não era só capim áspero ou planta peluda como um gambá morto, o cabeça de frade, pinta roxa, um mandacaru que assustava, ou o chique-chique espinharol cobrejando com suas lagartonas aquilo que em chuvas de flor dói em branco, ou cacto preto, cacto azul, bicho Luís cacheiro. Ah, não, cavalos iam pisando no quipá, que até rebaixado, esgarço no chão, e começavam as folhagens, que eram urtigão e aça-peixe, e os neves, mas depois a tinta dos gentios de flor bela azul, que é o anil trepador, e até essas sertaneja assim e a Maria Zipe amarelas, perspingue de orvalhosas, e a sinhazinha muito melindrosa flor que também guarda muito orvalho pesa tanto, parece que as folhas vão murchar. E erva curraleira, e a quixabeira que dava quixabas. Digo, se achava água, o que não em apenas água de touceira de gravatá conservada, mas em lugar onde foi córrego morto, cacimba d'água viável para os cavalos, então alegria, e tinha até uns embrejados onde só faltava o buriti, palmeira a la lã pelas veredas, e buraco poço, água que dava prazer em se olhar, devido que nas beiras, o senhor crê, se via a coragem de árvores, árvores de mata, indas que pouco altaneiras. Cimaruba, o anis, canela do brejo, pau amarante, o pombo e gameleira, a gameleira branca, como outro tempo se cantava. Sombra só de gameleira na beira do riachão. Assim achado tudo e o mais, sem sobranço nem desgosto, eu apalpei os cheios. O respeito que tinham por mim ia crescendo no bom entendido dos meus homens. Os jagunços meus, os riobaldos, raça de urutu branco, além,
Mas daí um pensamento que raro já era que ainda me vinha, de fugida, esse pensamento. Então tive. O Senhor sabe, o que me mortifica de tanto nele falar, o Senhor sabe. O demo. O que me mortifica de tanto. O demo, que tanto me ajudasse, que quanto de mim ia tirar cobro, deixa, no fim me ajeito, que eu disse comigo. Triste engano, do que não lembrei ou não conhecesse, que a bula dele é esta, aos poucos o Senhor vai, crescendo e se esquecendo. Daí mesmo que certa hora Diadorim se chegou com uma avença. Para meu sofrer muito me lembro, Diadorim todo formosura. Riobaldo, escuta, vamos na estreitez desse passo. Ele disse, e de medo não tremia, que era de amor, hoje sei. Riobaldo, o cumprir de nossa vingança vem perto. Daí, quando tudo estiver repago e refeito, um segredo, uma coisa vou contar a você. Quando o cumprir de nossa vingança vem perto. Daí, quando tudo estiver repago e refeito, um segredo, uma coisa vou contar a você. Ele disse com o amor no fato das palavras. Eu ouvi, mas mentido. Eu estava longe de mim e dele, do que Diadorim mais me disse, desentendi metade. Só sei que, no meio reino do sol, era feito parássemos numa noite demais clareada. Assim figuro, dentro de muito sol eu estava reparando uma cena, que era um jumentinho, um jegue lá selvagem caatingando, no limpo do campo caçando o que roer, assaz pelos cardos. Eu não tinha de tomar tanto em coisas mais graves? Mire e veja o senhor. Pica-pau voa é duvidando do ar. Que tal Zé Bebelo, na hora me lembrei, quando mal irado ou quando conforme querendo impor medo a todos. Norte de Minas. O que bramava. E ele estava com a razão, mas Zé Bebelo era projetista. Eu ia por meu constante palpite, usando de toda a ajuda que me vinha, mas prevenido sempre contra o maligno, que o que rança, o que azeda. As traças dele são novas sempre, e povoadas tantas são que nem os tins de areia grão indo em areal. Então eu não sabia? Ah, quase que eu estava cogitando nisso, quando o homem rosnou. Quem ele era, digo, em qualidade, um troncudo pardaz genista, filho não sei de que terra. Assim casta de gente? Ah, não, por meu bem eu estava em todo o meu siso. Até mais, não faço caso, eu disse, isto é, pensei dizendo, eu não queria somar com aquilo nenhum, porque cheirava ao cujo, esses estratagemas. Esses estratagemas. Era do demo, eu tirei um enredo. Pois, então, paz. Eu falei, me falei. Não faço conta, me prometi. Eu estava em manhas. Estive no embalançar, em equilibrável. Tico tanto pensei. Mas tudo era frisado ligeiro, ligeiro, feito cavalo que pressente fúria de boi. Aí escutei a voz dele tremia nervosa como de cabrito, da maneira que gritou a briga, um desfeliz. Levei os olhos. Ah, quem o homem era, eu já sabia. Ele se chamava Trecisiano, o bruto. Para falar com ele, só a cajado. Eu sabia. Rebem que desconfiei do demo. Ali, esse Trecisiano era fraco de paciências. Ou será que estivesse curtindo mais sede do que os outros, segundo esse tremor das ventas, e pegou a malucar? Diziam que ele criava dor de cabeça e padecia de erupções e dartros. Estava falando contra comigo, reclamando, gritou uma ofensa. Homem zuretado, esbraseia os olhos. Eu, senhor de minhas inteligências, como fica dito, eu estava podendo refletir em passo de jumento. Senhor, deixa o padre oferecer missa, falei para mim mesmo. Eu queria tolerar primeiro, porque o demo não era homem para mudar em mim e me pôr em raiva. Aí era só eu forçar calma, tenteador.
Depois, com palavras de energia boa, eu a cautelava, evitando a gerimbamba, e daí repreensem pau nem pedra. E daí repreendia esse treziciano revoltoso próprio por autoridade minha, mas sem pau nem quebra, que dessa, chefe eu, o não me pilhava. Mas há quem diga, faz, mas não estipula, o que houve que se deu, que vi, com a sede sofrida, incha, padece nas vistas, chega a ficar cego, mas vi, foi num átimo, como que por distraído, num dividido diminuto, a gente perde o tino por 10 anos. Vi, ele, o chapéu que não quebrava bem, o punhal que sobressaía muito na cintura, o monho, o mudar das caras. Ele era o demo de mim adiante, o demo. Fez uma careta que sei que brilhava, era o demo por escarnir próprio pessoa. E ele endireitou pontudo para sobre mim, jogou o cavalo. O demo, em mim, danou-se, como vinha terrível naquele agredimento de boi bravo. Levantei nos estribos. Esse luz luziu a faca, a fiafe e o rol de ódio de enfiar e cravar, se debruçando para diante todo. Tirou uma estocada. Cerrei com ele. A ponta daquela pegou por um mau movimento nas coisas e trens que eu tinha na cintura e a tiracol. Se prendeu ali um mero, as asas que eu com a minha quissé, a lambe leal, pageuzeira, em dura mão, peguei por baixo o outro, encortei, recortei desde o princípio da nuca. Ferro ringiu rodeando em ossos, deu o assovião esguichado, no se lesar o cano do ar, e mijou alto o sangue dele. Cortei por cima do Adão. Ele outro caiu do cavalo, já veio antes do chão com os olhos duros apagados. Morreu maldito, morreu com a goela roncando na garganta. E o que olhei? Sangue na minha faca, bonito brilho, feito um verniz veludo, e ele estava rente aos espinhos de um mandacaru quadrado, conforme tinha sido. Mas ninguém não vê o demônio morto. O defunto que estava ali era mesmo o do Treziciano. A morte dele deu certo. E era, segundo tinha de ser, e tinha de ser, portanto que o demo não existe. As tramóias, armadilhas, nem nunca mais daí por diante eu queria pensar nele, nem no pobre Trecisiano, que estava ali, degolau que eu tinha. Um frio profundíssimo me tremeu, sofri os pavores disso, da mão da gente ser capaz de ato sem o pensamento ter tempo. Somente todos me gabaram com elogios e palavras prezáveis, porque a minha chefia era com presteza. Fosse de tiro, tanto não admiravam a tanto, porque a minha fama no gatilho já era a qual. A faca fiz. E do outro grupo, longe, mas que era o mais perto, da banda da mão esquerda, escutou, ouviu e veio. Era o Giribibe, o mocinho Giribibe, num cavalo preto galopeiro. Diadorim tinha disparado o tiro, só esmo, de nervosia. Dentro de pouco todos iam ficar cientes da proeza daquele homem tão morto. Das beiras do corte, lá nele, a pele subia repuxada, a outra para baixo tinha descaído tamanhamente, quase nas maminhas até. Deixavam formado o buraco medonho horrendo, se aparecendo a toda carnança. Aí a laripe esclareceu. Ao que sei, este era da Serra do Man, o de tão longe o sapo leiteiro. Uns estavam remexendo nele, não tinha um pelo nos peitos. Assim queriam desaliviar aquele corpo das coisas de valor principais. Do que alguém disse que ele guardava, um dixe, joiazinha de prata, e as esporas eram excelentes, de bom metal. Não turveei. Morte daquele cabra era em ramo de suicídios. A modo que morreu, ele foi para os infernos? Indagou em verdade o menino Guirigó. Antes, o que era que eu tinha com isso, com todos me louvaram? Sendo minha a culpa, a morte, isto sei. Mas o Senhor me diga, meu Senhor, a horinha em que foi a horinha,
como que o cego Borromeu garrou um fanhoso recitar pelos terços e reponsos. Medo de cego não é o medo real. Diadorim me olhava, eu estivesse para trás da lua. Só aí revi o sangue, aquele em minha roupa, a plasta vermelha fétida, do sangue alheio que grosso me breava, mal me alimpei o queixo. Eu, desgostoso de sangue, mas deixava de sinal? Ah, não, pois ali me salteou o horror maior. Sangue, sangue é a coisa para restar sempre em entranhas escondida, a espécie para nunca se ver. Será por isso também que imensa mais é a oculta glória de grandeza da hóstia de Deus no ouro do sacrário, toda alvíssima, e que mais venero com meus joelhos no duro chão. Por mais o corpo ali ficava para o ar do raso, sumimos de lá, há de que tocávamos adiante. Aviajadamente eu ia, desconversei meu espírito, até as aleluias, que, como conto, aquele treziciano tinha redobrado o destino de triste fim de louco, pois nem bem 3 léguas andadas, daí depois a gente saía do liso, como que a ponto. Dávamos com uma várzeazinha e um esporão da serra. Chapadas, digo, apeei na terra cristã. Se estava no par para ver esses campos crondeubais da Bahia. Adiante vim para pedir gole d'água, todo pacífico, no rancho de um solteiro. Esse deu informação de que 10 léguas em volta o povoal ia existindo sem questão. Somente seguimos. Dali antes a gente tinha passado o Alto Carinhanha. Lá é que o rei diabo pinta a cara de preto, onde chegados na aproximação do lugar que se cobiçava, dado dia e meio, descrevendo no rumo que certo achamos logo se havia de ter a casa da raça do Hermógenes, lei de que íamos dar lá, madrugando madrugada, pegando todos desprevenidos, em movível supetão, pois o Hermógenes parava longe, em hora recruzando meus antigos rastros, estes rasgos ele não adivinhava. Aí era o meu contrabalanço. Ah, choca mal quem sai do ninho. Ao que, por isso, não tardamos, não tivessem a primeira notícia da gente. Não se tomou nenhum dia de fôlego. A trote e a chouto vencemos uma grande noite, e demos lá no luzir d'alva. Abarcamos as condições do lugar em cerco, estendidos, uns com uns, por meio de avisos, que eram canto de acauã e assovio de macaco, porque sempre eles deviam de ter alguns curimbabas na defesa, capangas e carabinas. Daí só se esperou o listrar da primeira barra e a ponta da manhã estremecente. Segundo o nosso uso, demos fogo. Digo franco, feio o acontecido, feio o narrado. Sei. Por via disso mesmo resumo, não gloso. No fim o Senhor me completa. Mas fazia tempo que não se dava combate, e o propor da gente era tribuzana, essas ferocidades assim. A casa da fazenda, aquele reto claro caiado, mas era um casarão acobando o tope do morrete. Enganando, até parecia torta. Varejamos o total a tiro. Aí e o que se gritava, azurradamente. Aqueles que estavam lá eram homens ordinários, derreteram debaixo do pé de meus exércitos, o que foi um desbarate. Como que já estavam de asas quebradas, nem provaram resistência. Deles mal ouvi uns tiros, e a gente nós estouramos para o centro a surto, sugre, destrambelhando na polvorada, feito rodeio de vento. Assaz, do que fiz desisto, todos não fizeram? Volvido receei que Diadorim não me aprovasse, mas Diadorim concordou com os fatos em armas em frente, o que se matou e estragou de gente humana e de bichos, até boi manso que lambia orvalhos, até porco magro em beira de chiqueiro. O mal regeu, Deus que de mim tire, Deus que me negocie. À vez. De seguida tochamos fogo na casa pelos 15 cantos mortos. Armou um incendião, queimou de uma vez como um pau de umburana branca, e de lá saímos quando o fogo rareou tardezinha, e na manhã que veio, acampou-se em beira d'água de sossego. A gente traspassava de cansaços e sobra de sono, mas trazida presa,
já em muito nosso poder estava a merecida que se queria tanto, a mulher legal do Hermógenes. Aquela mulher sabia dureza, riscava, ela discordava de todo o destino. Assim estava com um vestido preto surrado muito desbotado. Caiu o pano preto que tinha enlaçado na cabeça e ela não se importou de ficar descabelada. Deixaram ela sentar, sentou. Nunca encurtou a respiração. Devia de ter sido bonita nos festejos da mocidade. Ainda era. Deram a ela de comer, comeu. De beber, bebeu. A curto respondeu a algumas 2 ou 3 coisas e logo depois de falar, apertava demais a boca fechada, estreitos, finos beiços, mas falava quase assoviado. Figuro que não mascava fumo nem cachimbava, mas mesmo assim cuspia em roda, mas não passava a sola do pé por cima para alimpar o chão, como é costume de se fazer nessas condições. Adverti que estava descalça e assim devia de ser fora do uso, de certo por causa da hora e confusão em que tinha sido pega. Se arranjou para ela par de alpercatas. Ela soubesse que não se pertencia com a gente. Aceitou meu olhar, seca, seca, com resignação e inquieto ódio. Pudesse, até com as unhas dos pés, me matava. Enrolou a cara num chale verde, verde muito consolado, mas eu já estava com ela, com os olhos dela para minha memória. Magreza na cara fina de palidez, mas os olhos diferiam de tudo. Eram pretos, repentinos e duráveis, escuros secados de toda boa água. E a boca marcava velhos sofrimentos? Para mim, ela nunca teve nome, não me disse palavra nenhuma, e eu não disse a ela. Tive um receio de vir a gostar dela como fêmea. Meio receei ter um escrúpulo de pena. Certo não temi abrir razão de praga. Muito melhor que ela não carecesse de vir. Ser chefe às vezes é isso, que se tem de carregar cobras na sacola sem concessão de se matar. E ela ficava assim, embiocada, sem semblantes, com as mãos abertas de palmas para cima, como se para sempre demonstrar que não escondia a arma de navalha, ou porque pedisse esmola a Deus. Lembro dessa mulher como me lembro de meus idos sofrimentos, essa que fomos buscar na Bahia. É de ver que não esquentamos lugar na redondez, mas viemos contornando, só extorquindo vantagens de dinheiro, mas sem devastar nem matar, sistema jagunço. E duro capitaneei, animado de espírito. O Jalapão me viu, os todos gerais me viram demais. Aqueles distritos que em outros tempos foram do Valentão Volta Grande. Depois mesmo Goiás abaixo, a vago. A esses muito desertos, com gentinha pobrejando. Mas o sertão está movimentamente todo o tempo. Salvo que o Senhor não vê, é que nem braços de balança para enormes efeitos de leves pesos, rodeando por terras tão longes, mas eu tinha raiva surda das grandes cidades que há que eu desconhecia. Raiva porque eu não era delas, produzido e naveguei salaz. Tem as telhas e tem as nuvens. Eu podia lá torcer o azul do céu por minhas mãos? Virei os tigres, mas mesmo virei sendo o urutu branco por demais. Somente que me valessem indas que só em breves e poucos, na ideia do sentir, uns lembrares e substâncias, os que, por exemplo, os seguintes eram a cantiga de Ciruís, a Bigri, minha mãe, me ralhando, os buritis dos buritis, assim aos cachos, o existir de Diadorim, a bizarrice daquele pássaro galante, os Manuelzinho da Croa, a imagem de minha Nossa Senhora da Abadia, muito salvadora, os meninos pequenos, nuzinhos como os anjos não são, atrás das mulheres mães deles que iam apanhar água na praia do Rio São Francisco, com bilhas na rodilha, na cabeça, sem tempo para as grandes tristezas, e a minha Otacília. No cirgo fio dessas recordações, acho que eu bateava outra espécie de bondade. Devo que devia também de ter querido outra vez os carinhos daquela moça nhorinhá. Nessas ocasiões, por que será que aí eu não formei a clareza disso de a propósito? Por lá, adiante na vastança, era rumo de onde ela agora morava. Isso sim, andadamente. Mas não conheci, e demos volta, tempos escurecidos. O que meus olhos não estão vendo hoje pode ser o que vou ter de sofrer no dia depois da manhã.
Ao que inventei enquanto assim se vinha por pobres lugares, aos poucos eu estive amaestrando os catrumanos. O Senhor está lembrado deles, ensinando aqueles catrumanos para as coisas de armas do que houvesse de pior. Eles já prometiam puxo. Burro só não gosta é de principiar viagens. Aprovei de ver o Teofrásio, principal deles, apontando em homem malandro inocente, com a velha garrucha que era a dele, com os 2 canos encavalados, mas que atirasse não consenti. Zé Bebelo havia de admitir assim de se fazer excessos? Ali quem se lembrava de Zé Bebelo eram minhas horas de muita inteligência. Assim ele ainda vivesse, certo havia de ter algum dia notícia de que eu estava executando, que a gente trazia a mulher com ela agarrada em mãos, se ia necessitar o Hermógenes a dar combate. Essa mulher, conforme vinha, num definitivo mau silêncio, a cara desaparecida pelo chale verde, escanchada em seu cavalo. Tinham dado a ela um chapéu de palha de ouricuri, por se tapar do forte sol baiano. A mais dela não se ouviu queixa ou reclamação, nem mesmo palavra. O que eu desentendia nela era aquela suave calma, tão feroz, que seria aferrada em esperar essa capacidade. Se o ódio só era que dava a ela certeza de si, o ódio então era bom na razão desse sentido, que às vezes é feito uma esperança já completada. Deus que dele me livrasse. Mas o homem em quem o catrumano Teofrásio com sua garrucha antiquíssima apontou era um velho. Desse, eu digo, salvei a vida. Socorrido assim pelo fato de eu não conseguir conhecer a intenção da existência dele, sua razão de sua consciência. Ele morava numa burgueia, em choça muito de solidão entre as touças da sempre viva serrã e lustro das folhagens de palmeira pindoba. Eu, com outros, tinha subido no tope do morro, que era de espalha-ventos. De lá do alto, a mente minha era poder verificar muitos horizontes. E mire e veja, em 15 léguas para uma banda, era o São Josézinho da Serra, terra florescida, onde agora estava assistindo Nhorinhá, a filha de Ana dos Usa. Assunto que, na ocasião, meu espírito me negou, digo o dito. Além, além. Dela eu ainda não tinha podido receber a carta enviada. Para mim era só uma saudade a se guardar. Hoje é que penso. Nhorinhá, namorã, que recebia todos, ficava lá, era bonita, era a que era clara, com os olhos tão dela mesma. E os homens, porfiados, gostavam de gozar com essa melhora de inocência. Então, se ela não tinha valia, como é que era de tantos homens? Então eu vou parar por aqui e a gente continua no próximo vídeo lendo Grande Sertão Veredas.